Hello. Kau tu dah heboh. Apa tu pasal ni? Okey tak sih. Okey. Apa pula kau ni? Apa pula kau ni? Tiada sih. Hei, biar kau. Kita tu dia dah. Baru kau nak tahu. Vem de onde, amigo? População. Tá vindo de onde? Tudo aqui se chama na Bahia. Mas tá bebendo? Não, tá Ele vai te levar pra onde? Você que levar esse carro aí, meu filho? Você que levar esse carro? Sargento, os carros também recorrem. Qual a situação dele? Até agora não está, mas vamos ver o que quer passar. Ele vai te levar até que você está na Marabaia, velho? Vamos levar o carro lá para você que está na Marabaia. Beleza.